Vamos dar um tempinho, né? Que eu marquei as 20 horas aí, tá faltando 10 minutinhos. E nós vamos dar só um Oi, tempinho. gente. Deixa eu apagar. Vamos dar um tempinho. Vamos ver. Oi, gente. Vamos ver quem é que está chegando aqui, né? Hoje à noite. O nosso assunto de hoje vai ser sobre balões, tá? Depois eu falo por quê. Beijinho para Silva Artes e Decorações, Marli Santos Souza, Andréia Rodrigues Pereira, Patrick Conceição, Silva Artes e Decorações, Sayonara Matos, Gabi Decorações, Vitor Monteiro, Iraneide Silva, Michele Marques, Sueli Lopes, Diana Romana. Tem bastante gente boa aqui. Ailton Pereira, beijinho para Gramacho, Duque de Caxias. Beijo. Vamos ver mais quem que está chegando aqui, porque vai chegando um monte de gente. Michele Marques, Sueli Lopes, Diana Romana, Luzivânia de Albuquerque, boa noite. Josivan Almeida, Melina Marmiroli. Olá! Melina Marmiroli, graças. Adelaide Oliveira, Andréia Teodoro, Shirley Santos, Valéria Carvalho, Sayonara Matos, beijinho, Sueli Lopes, vamos lá, Rita Medeiros, Rosana Lopes, Vanessa Ferreira, muito obrigada, Vanessa. Alessandra Freire, Tainá Brogueirinha, Brogueira, de Alagoas, beijo para Alagoas. Marcos Antônio, boa noite. Natasha Macedo, deixa eu ver, subiu aqui. Deixa eu ver, Natasha Macedo, de Nuá Festa. Né, da Nua Festa, Raquel Costa, Senira Eriva, Luana Lima, Gildomar Pereira, Alessandro Correira, Aurora Rodrigues Santos, Josivan Almeida, faz parte. Oi, Drica, estou aqui tentando assistir com meu bebê. Beijinho para o seu bebê. Bagunceirinho, manda um beijo para minha filha, Iris. Iris Acácio. E Aquiles Acácio. Então, beijinho para seus filhotes. Alessandra Maria, Gildomar Pereira, Joselma André. Michele Lara, Cícera Silva, Alessandra Duarte, beijinho para Laguna Santa Catarina, Jocely Miranda, obrigada Jocely, Adelaide Oliveira, deixa eu ver aqui, mas quem que está entrando aqui, é porque vai entrando muita gente hoje, tem bastante gente. E entra rapidinho, né? Deixa eu ver aqui. Patrícia 33 Silva, Adneia Lima, Daniele Bilu Teteia, Daniele Bilu Teteia, beijo. Yara Santos, Fernanda Lucena,
Lidiane Novaes, Vanusa Alves, Chile Silva, Cássia Amanda. Então vamos lá. O Ailton Pereira. Drica, eu te mandei fotos do meu primeiro casamento que decorei e te enviei as fotos no Instagram. Vê o que você acha. Eu vou dar uma olhadinha lá, tá? Eu tenho tido os dias corrida aqui porque andei dodói, mas eu vou tá dando uma olhadinha. Rosângela Ferreira, beijo. Um beijão para toda a família da Rosângela Ferreira, já Buticabal. Daniela Bilu Teteia, boa noite. Vanusa Alves, canal da Malu Silva, Rôncio Silva, boa noite. Letícia Vanusa Alves. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Já temos aqui a primeira perguntinha, né? O Ailton, ele tá perguntando sobre os balões, né? Essa está falando sobre balões, tá? E vou ver se eu faço algum trabalho de balões para vocês poderem se orientar. Bem, a primeira coisa que nós vamos fazer é esperar mais 2 minutinhos, porque eu falei que ia entrar às 20, né? Então, vou esperar mais 2 minutinhos, vendo quem está conosco, para a gente começar a falar sobre o assunto dos balões, tá? Deixa eu ver, Ailton Pereira, o tema dos balões, eu quero ajuda, se você puder, no seu um medidor de balões. Então, eu vou mostrar para vocês, nessa série dessa semana, são as polegadas do balão, como medir. Existe um medidor baratinho no mercado que é feito com uma caixa. Não foi eu que fiz, as pessoas quando vê pensam assim, poxa, você que fez? Não, realmente vende no mercado, é baratinho, custa menos de 15 reais, tá? Esse medidor do balão, você ter o medidor, tá? Nós vamos fazer também um arco desconstruído e vamos usar o medidor no arco desconstruído. Você pode você que já tem mais experiência, você pode até não usar o medidor, tá? No arco desconstruído, porque são tamanhos de bolas diferentes, tá? Se você não tem um medidor, dá para você fazer tranquilamente sem o medidor. Mas para alguns trabalhos é necessário que você tenha um medidor. Até mesmo porque. Então nós vamos começar a falar sobre isso. Por que que o medidor é importante? Bem, nós no mercado existe vários tipos de tamanho de bola. Então a gente encontra o tamanho zerinho. A gente encontra balão do tamanho número 6, o número 7 e o 5 é um pouquinho mais difícil, mas a gente encontra também, tá? O número 9, número 8. Em geral, o 8 é o que você mais encontra, tá? O 8 e o número 6. Só que o 8 e o 6, ele não é balão profissional, nem o zerinho, tá? Eles não são balões profissionais. Já o 5, o 7 e o 9, e do 9 em diante, já são balões profissionais. O que que difere esses balões do balão número 8 e do balão número 6? Exatamente, o látex dele é mais forte, tá? Então, por exemplo, você pode fazer uma festa em casa e usar perfeitamente o balão número 8, tá? Vai te atender perfeitamente. Porém, se tiver muito calor, esse balão ele vai murchar, entendeu? E vai perder o brilho. Então, hoje nós vamos falar exatamente por que que temos que obedecer uma certa regrinha de balão, tá? Então, por exemplo, olha, os balões que são profissionais, como eu te falei, é o número 5. O número 5, ele é pequeno, mas ele é um balão que tem uma resistência, ele é grosso. Então, é um balão que ele não vai desbotar e ele também não vai esvaziar
com facilidade. Então, por exemplo, você vai fazer um trabalho que tem uma escultura que você tenha que fazer umas bolas menores porque você vai fazer uma maçã, por exemplo, numa árvore. Você tem que usar um balão que seja profissional, tá? Um balão em que você sabe que você não vai botar ali e aquele balão não vai murchar. Entende? Então, quando você está fazendo a festa para você, você vai no mais barato, vai no mais fácil de encontrar, no mais simples. Mas quando você está fazendo para um cliente, você tem que colocar os balões de qualidade, entendeu? Apesar que nem sempre a qualidade é garantia de que o serviço vai permanecer do jeito que você deixou. Eu fiz uma festa do Toy Story e eu usei um balão que eu não acho ele caro, né? Eu comprei, eu achei até bastante resistente, porque eu já vinha usando ele nas festas casa e não tive nenhum problema com ele, que foi o Fastball, essa marca. Tanto eu fiz alguns trabalhos para a empresa Ambev com essa marca, e quando eu cheguei lá 3 dias depois para desmontar, o arco estava perfeito. Então, eu vi que essa bola é uma bola resistente, mesmo o látex dela sendo um pouco mais fino. Porém, teve uma outra marca que eu usei, que é mais conhecida, que eu não vou dizer o nome, né? Mas era uma marca de balões que era de vaquinha, né? Então, você sabe que esses balões estampados só vem 25 e eles são bem mais caros. E eu utilizei essa marca somente nas pontas do arco e no meio do arco. E o salão era um salão muito quente. E sabe o que foi que aconteceu? Exatamente as bolas mais, que eram essas de vaquinha, só elas murcharam. E as outras permaneceram direitinho. Entendeu? Então, trabalhar com bola é trabalhar com surpresa. Então, é isso que a gente tem que fazer. A gente tem que sempre procurar, se tá calor, né? Você vai fazer num salão. E esse salão, ele é muito quente, não tem ar-condicionado e o clima está muito quente. Você vai evitar usar bola número 8. Procure usar a bola número 9 de marca boa, tá? Eu não vou citar marca aqui hoje, nós vamos estar falando sobre isso nos vídeos mais para frente. Bem, outra coisa, bola boa você não encontra, tá, em mercado. Bola boa você tem que comprar essas bolas de marca boa em lojas específicas para artigo de festa, tá bom? Agora, os balões... sempre tem que ser cheio, 1 polegada menos, tá? É isso que faz com que o balão ele vai durar. Por exemplo, eu tenho um balão que ele é de 9 polegadas. Eu comprei balão número 9. Então, nesse momento, é importante que eu tenha um medidor. Por quê? Porque a bola de número 9, ela vai ser enchida a 8. Entendeu? Se eu tenho uma bola que vou fazer um serviço em casa, ela é a 8, eu nunca encho ela no máximo dela. Eu vou sempre encher ela a 7. Então, o que que acontece? Se você quer que você tenha um arco de bola, que as bolas fiquem maiores, então o ideal seria você comprar uma bola de número 10 e encher a 9. Você vai encher uma polegada a menos. Então, o látex dela não vai estar no seu potencial. Ela vai simplesmente estar menos cheia, né? Vai estar no seu total esticado. E aí ela estoura com facilidade. Então, você vai pegar, você vai encher a número 9, sempre uma polegada menos. A número 10, você enche a 9. A número 11, você enche a 10. A número 12, você enche a 11. E assim sucessivamente, tá? O maior inimigo da bola é o calor. Então, assim, você vai fazer um trabalho... Ah, o meu trabalho é o ar livre.
e está muito quente, eu sugiro que você não trabalhe com bola ao ar livre, mas se tem essa necessidade, você vai ter que comprar uma bola de número 12. Tá muito quente? Não encha 11, enche a 10, encha 9, tá? Para que ela possa suportar o calor, sem estar o látex dela muito esticado, tá bom? Porque a bola, o vento e o calor, porque ela é feita de borracha, entendeu? E o látex, ele no calor, ele tem tendência a murchar, a estourar, perde o brilho, né? Então, assim, se você compra uma de uma marca muito inferior, mesmo que dentro do salão não venha estourar, mas ela fica tudo fosca. Então fica aquele arco de bola sem brilho, fica estranho. Então tudo isso você tem que observar como decorador, você tem que saber a qualidade do material que você está usando. E uma coisa que você tem que saber é a qualidade da bola que você vai usar, tá? Então a bola é muito importante, tá? Bola tem validade? Tem. Tá? Tem validade. Eu tenho umas bolas aqui que durante a semana eu vou encher para você ver como fica uma bola velha, sabe? O látex dela fica deformado, ela não enche mais redondinha e ela vai ficando fina, sabe? Então ela não fica mais durinha, segurando, sabe? Aquele ar assim de maneira, não. Ela fica mole, ela vai deformando e a facilidade de ela estourar é muito rápido, tá? É muito rápido. Então, eu queria dar para vocês hoje a respeito de bola, porque nessa semana nós vamos começar a trabalhar com bolas. Muita gente tem pedido. Ah, Drica, eu queria ver como é que fazia o rabo da sereia. Eu queria que fizesse uma árvore de bola. Então, tudo isso nós vamos fazer. Tá? Vamos começar pelo mais simples, vamos fazer arco normal, o arco desconstruído, né? Vamos mostrar algumas coisas, né, que a gente precisa como compressor, né? Para trabalhar hoje com bola, muitos clientes não fazem mais questão, até mesmo por causa do modismo, de ter arco de bola, de trabalhar com muita bola, o que é uma vantagem para a gente. Porém, ainda tem clientes que querem arco, que querem escultura, entendeu? E é necessário você trabalhar com essas coisas, tá? E o ideal no calor é trabalhar com o suporte, né? O suporte de varetas. Porque mesmo que você não esteja presente, tem como cliente, você deixa umas bolinhas com ele, tem como ele repor se acaso venha estourar algumas bolas, tá bom? Então vamos ver quem ainda está conosco aqui. Fernanda Lucena, Fran Santos, beijinho para o povo de Manaus, na Amazônia. Olha. Beijo para vocês, Yolanda Nascimento Cruz. Yolanda Nascimento, ela é de Cruz das Almas, Bahia. Beijinho para a Bahia. Gabi Decorações, meu esposo não acreditou que você mandou um beijo para mim. Manda um abraço para ele. Ronaldo, olha, beijo para você também, Ronaldo. Que Deus te abençoe. Letícia Catherine, beijo. Aldineia, Tati Souza, boa noite. Agora entrou um monte aqui, de repente dá uma. Letícia Catherine, Marisa Faria, a Gabi está no grupo, isso, Gabi. Daniele. Bilu Teté, beijo para todos da live, tá mandando beijinho para todo mundo. Canal da Manu, beijinho para Dilaine de Cabo Frio, Rio de Janeiro tá ligadinho aqui, né? Rosana Lopes, beijo. Rôncio Silva, beijo. Beijo para Cilda Ramos.
de Araripina, Pernambuco. Beijo para Pernambuco. Lucrécia Martinez, beijinho para você. Rosângela Ferreira. Eliane Souza, beijo. Beco de Diagonal, tá aí hoje, senti sua falta. Um abraço pro sobrinho Samuel Henrique. Samuel, beijinho para você. Então, Daniele pergunta: o que faz para dar brilho nos balões? Então, tudo isso, Daniele, eu tenho que mostrar na prática para vocês, tá? Primeira coisa é comprar uma bola de boa marca, tá? E a gente vai estar falando sobre isso também. Andreinha Azevedo, Lucrécia Martinez, beijo para você. A Lucrécia pede aqui para fazer as traduções, né, para o idioma dela, do português para o espanhol, né, para ela poder, porque ela nos segue e tem um pouco de dificuldade. Algumas pessoas que falam espanhol também já fez esse pedido. Nós vamos estar vendo se a gente vai traduzir, porque a tradução demora muito tempo, a gente perde muito tempo, né? Mas qualquer pessoa pode fazer essa tradução, tá? O YouTube, ele deixa você traduzir. Então, se você quiser traduzir, você pode qualquer vídeo, ou para inglês ou para espanhol, tá? Leila Santos, Leila Silva Santos Aguiar, boa noite. Andréa Lucena. Então, ela tem dúvida sobre arco desconstruído e a gente vai mostrar. Gente, o arco desconstruído é a coisa mais fácil que tem de fazer. Existem muitas técnicas diferentes, muito jeito de fazer, mas todas elas dão certo, tá? Leila Silva Santos Aguiar, Lúcia Ramos Cirnandes e Yolanda Nascimento. Ah, sim. A Yolanda Nascimento, ela pergunta assim: Drica, você usa gás hélios nas decoração? Qual a marca que você indica? Então, a gente vai falar sobre marca e sobre o gás hélio. O gás hélio, muitas pessoas falam, uma festa fica muito bonita com gás hélio. E às vezes o cliente ele chega: ah, eu quero minha festa com gás hélio. Gente, gás hélio é gás nobre, não é barato. Tá? Uma bola enchida com gás hélio custa de 5 a R$ 7 uma bola. Você imagina quanto você não gastaria para encher 100 bolas. Então, quando você passa esse orçamento para o cliente, ele logo desiste. Entendeu? A não ser se for realmente um cliente que queira investir, porque o gás hélio não é barato. Tá? Não é barato. Caruso MC, beijo para você. Aurineide Francilino, beijo. Edrica faz uma demonstração de festa em preto e dourado. Ok. Edinante Paula Gabri, Edinante, diferente, beijo para você. Tatiane Valentim. Vamos ver aqui. Tenho dúvida qual tipo de mesa trabalhar, porque agora a nova tendência é cilindro. Qual eu compro? Para peg e monte. Bem, para peg e monte, você não precisa se preocupar muito, tá? Em comprar uma coisa que seja muito cara, mas tem que ser uma coisa resistente, tá? Se você puder até fazer a mesa de pallet, que é resistente, é melhor. Mas veja bem, a mesa cilindro ela tá na moda, a mesa caixotinho tá na moda, porém daqui a pouco passa, mas as mesas retas permanecem, não saem de moda. Então fique com aquilo que você vai poder usar. E nem todo mundo gosta da mesa cilindro, nem todo mundo gosta da mesa caixotinho, a maioria prefere mesa reta. Então faça assim, compra mesa reta sem detalhe para servir para menino e para menina. Tá? Ailton Pereira, Michele Lara,
Deixa eu ver, queria saber como faz a decoração de carpinteiro. Estou sem saber como arrumar. Uma dica, por favor. Olha, carpinteiro, geralmente você vai. Não é muito difícil, é só você ver o ofício do carpinteiro. O que que o carpinteiro faz? Né? Ele trabalha com o quê? Ele trabalha com madeira, né? Tem o marceneiro e tem o carpinteiro. Então você pode fazer, eu não sei se é festa de adulto, se é festa de criança, mas você pode colocar várias peças crua, tá? Sem pintar em MDF, para poder representar como se ele fosse um artesão, um carpinteiro fazendo peças para vender, tá? A dica seria essa. Mas dá uma olhadinha. No, na profissão de carpinteiro. Aí você vai achar o tipo de ferramenta, o tipo de trabalho, e você vai começar a ter muitas ideias, tá? Deixa eu ver aqui. Eu vou fazer uma compra só de bolas com marca diferente e vou encher uma por uma para vocês poderem ver, tá? Porque tem umas que são redondas, sempre dê preferência às redondas, tá? Sempre dê preferência às redondas, para que seu trabalho fique legal, tá bom? E aí vocês vão ver direitinho. Deixa eu ver aqui, olha, de repente sobe. A gente começa a falar aqui, mas de repente sobe. Delmira Cristina Cândido, boa noite. Elias Tavares, Rosana Lopes, Rayane Meneghel, Rayane Meneghel, esses nomes difíceis. Rayane, beijo para você, né? De BH, Minas Gerais, Belo Horizonte, beijinho para você. Shirley Santos. Gente, olha, teve três pessoas aqui que não tá aqui, que eu tentei colocar no grupo e eu não consegui. Eu não sei se eu que anotei errado, se a pessoa que mandou errado, tá? Então, se você não entrou no grupo e você mandou o seu telefone no outro ao vivo, então me mande novamente, porque teve três pessoas que eu não consegui colocar, tá? Mas não manda nesse bate-papo do ao vivo, não, que depois ele some. Você tem que mandar embaixo no vídeo, tá? Embaixo no vídeo, nas mensagens. Viu, Shirley? Tá? Andreinha Azevedo, beijo para Natal, Rio Grande do Norte. Yolanda Nascimento. Dilane de Cabo Frio. Olha, teve uma mensagem aqui que não entrou aqui para mim, tá? Foi da Natasha Macedo, beijo para você. Naã Festa da Penha, beijo para Penha, tá? Tem algumas mensagens que o YouTube ele segura para análise. E eu tô vendo que essa foi para análise, tá? Beco Diagonal, Drica manda beijo pro meu sobrinho Samuel Henrique, beijinho. Miriam Cavalcante, Aldina Lima, Leila Silva, beijinho pros filhinhos da Leila, Davi e Yuri, que tá aniversariando hoje, parabéns para vocês. Olha, então são gêmeos, né? Beijo, beijo, beijo. Cari Souza, beijo para você. Vanusa Alves. Olha, tem muita gente aqui. Deixa eu ver aqui pessoas que eu ainda não falei aqui. Deixa eu ver. Gustavo Martins. Natasha Macedo. Olha, a Natasha pergunta: você comprou o botijão do gás hélio? Geralmente se aluga, tá? Não tem necessidade de você comprar. Então, tem alguns lugares que aluga, você vai lá e você aluga
tá bom? Read Kids, beijo para você, tava sentindo sua falta. Eliane Souza, beijo. Michele Lara, beijo. Fernando Araújo. A Rayane pergunta: Drica, o arco desconstruído tem que ser feito com um número de bolas redonda com a mesma numeração ou com numerações diferentes? Você pode fazer com a mesma numeração, só que você vai encher em tamanhos diferentes, tá? Mas olha, se vai encher em tamanhos diferentes, compra número 9, tá bom? Não compra a 8, porque você vai precisar de bolas um pouquinho maior. Então é de 9 para cima, tá? Aí, horas pequenininha, você pode até fazer número 8, tá bom? As pequenininha, tá? Mas de preferência, se for um serviço profissional, como eu falei no início, prefira uma marca boa, tá bom? Gustavo Martins. Engraçado, disse que não está carregando a imagem, que está ouvindo o áudio. Será que está todo mundo assim também? Porque isso aí deve ser do YouTube, porque eu estou com conexão aqui, tá? Gisele Bonfim, ensina a fazer guirlanda desconstruído daquelas largas. Ok. Daiane Silva, Paraná. Adoro suas dicas. Beijinho para o Paraná. Canal da Manu, manda beijo para Leandro. Que tá ligadinho, Leandro, beijinho para você. Juliana Nonata. É Nonata? É Nonato? Não, é Nonata. Gisele Bofim. Olha, aqui tem um monte de sugestão. Silva Artes e Decorações. Então, tem muitos balões. Que são balões assim que estão no mercado que são bons, tá? Então eu vou falar depois esses balões, mas eu queria estar com eles para encher um por um para vocês verem, tá? Como ele fica redondinho, direitinho, tá bom? Edilaine Souza, beijo para Sorocaba, São Paulo. Eu quero também mandar um beijinho para minha sobrinha, minhas sobrinhas, tá? Carol, a Kate e a Kelly, que estão lá nos Estados Unidos, morando lá nos Estados Unidos, na Pensilvânia. Então, beijinho para elas, tá? Deixa eu ver aqui. Read Kids, estou arrasada esse fim de semana. Perdi quase todas as peças que tinha no transporte. Caiu da carretinha e perdi mesa, painel, trio de cilindro, maior prejuízo. Pensando em parar. Chorei tanto, não para não. Isso é coisa da vida, tá? A gente perde. Vocês lembram quando a minha casa aqui. Nunca aconteceu isso, aconteceu uma vez. Teve uma chuva que foi fora do normal. A minha rua encheu, a minha casa é um pouco mais embaixo. Lembra quando eu perdi um monte de mesa, perdi estante, eu perdi tudo? Pois é, a água levou, mas Deus dá tudo de novo, entendeu? A gente trabalha, a gente corre atrás, a gente faz, a gente cria, a gente improvisa e Deus dá tudo de novo, entendeu? Então, perdeu? Mas muito você tem que ganhar, tá? Então não desiste não. Não desiste não que teu trabalho é bom. Eu já tive lá no seu canal e as suas festas são muito bonitas. Feliz, feliz é o cliente que faz festa com vocês, porque é muito bonito, muito capricho mesmo. Não desista, tá? Deise Mendes, adoro sua dica. Beijo para Recife, tá, Deise? Beijinho para todos vocês. Rôncio Silva.
Manda beijo para o meu esposo Renato. Ele acompanha nas suas decorações, tá? Então, beijo para você. Tá bom, Renato? Drica, qual foi a sua maior dificuldade com balões? A parte de balão, ela é um pouco chata. Mas a parte de fazer o arco é pior. Porque assim, tem hora que você faz o arco, olha, rapidinho você coloca, fica tudo bem. Às vezes você está usando a mesma marca e o arco te dá trabalho, ele fica sambando, ele fica, sabe, num, você coloca um lado, ele arreia do outro. Então, eu acho que a pior parte é a parte do arco. Por isso que tem que sempre usar uma bola que seja uma bola redonda e uma bola, tá? Uma bola boa. Eu, como eu tô falando pra vocês, existe bolas que o látex dela encaixa uma na outra, sabe? E existe bola que elas são mais escorregadias. Aí dá mais trabalho pra fazer arco, tá? Vamos ver quem tá aqui. Mas é, React Kit. Lembra da enchente? Então, é isso aí. Vai, levanta, sacode a poeira, dá volta por cima. Eu sei que você... tem muito a oferecer, muito mesmo. Mike Gross, beijo para vocês. Olha, a minha primeira festa foi de uma amiga da minha cunhada. E assim, a festa profissional, né? Porque eu já fazia todo ano festa assim do meu pai. E foi da Sininho, né? Foi da Sininho, era uma festa de toalha, foi da Sininho, foi a minha primeira festa, foi o meu primeiro trabalho, eu amei fazer, sabe? Como era meu primeiro trabalho, como eu falei, meu preço era mais para propaganda, né? Então, assim, eu não tive aquele lucro, mas tive experiência e também comprei alguns materiais com o dinheiro que a menina me deu e foi muito bom, tá? Poliana Novaes Silva, manda um beijo aqui para mim, curto muito seu trabalho, sou de Olímpia, Mato Grosso, olha, beijo para Mato Grosso, beijinho para Poliana que tá conosco, o Brasil tá todo ligadinho hoje na Drica, né, tá todo mundo ligadinho, Aurineide Francilino, beijo para você, Aurineide. Muito obrigada. É aquela história, lembra? Eu mandei para vocês na semana passada um vídeo que não era meu, mas que eu recebi para dar assim, um choque de incentivo em vocês, né? Você viu que parecia que estava dando tudo errado e quando virou tinha um belo trabalho. Assim é a vida da gente, tá? Então, nunca desiste pelo empecilho. O que faz você vencedor é você vencer os obstáculos, tá? O que faz você se destacar no mercado é você insistir. Porque quando você insiste, lá na frente as dificuldades de hoje vão ficar muito mais fáceis, sabe? E você cresce profissionalmente. Porque veja bem, para mim chegar onde eu cheguei, eu tive que fazer um arco todo torto, apanhar muito para poder deixar o arco certo. Hoje eu já faço um arco com mais facilidade. Então, muitas coisas que eu via, que eu tive dificuldade no início, hoje não é mais dificuldade para mim. Às vezes eu olho, sim, improviso e vem a criatividade e a gente vai fazendo, entendeu? E isso vai deixando a gente cada vez mais forte, tá? Mais forte e mais profissional também, tá bom? O Ailton Pereira fala, Drica, eu perdi uma ajudante para encher bola. Eu ia colocar no PDS, aí ela encheu fora do padrão do PDS que você faria. O que você faria? Bem, é o que eu tô falando. O medidor, ele ajuda. Se você não tem um medidor e vai usar o PDS, usa o PDS como modelo. Você enche uma bola, coloca no PDS, viu que ficou bom? Usa essa bola como modelo para encher todas, tá? Assim não sai do padrão, entendeu?
Drica, fala para o meu marido Rodrigo Pinto abrir a mão e investir na compra de imóveis, por favor. A compra de imóveis, Gisele, a gente tem que ir adquirindo aos poucos, tá? Teve um período que eu achei que eu tinha pouquíssimo imóveis. Hoje eu já acho que eu tenho muito. Tanto que eu vou me desfazer de alguns, né? Todo ano eu tenho que fazer, lembra? Aquele bazar que eu faço para me livrar de algumas coisas, que a casa fica entulhada. Por quê? Porque eu vou fazendo vídeo, vou comprando as coisas, vou fazer os vídeos. Depois não sei aonde colocar tanta coisa. Ou então eu faço uma festa, boto uma coisa nova, mas tem que sair outra. Porque é uma casa que resiste tanta coisa, né? Então no mês que vem nós vamos ter apesar que eu já tenho vendido desde o ano passado, mas assim, a primeira bazar de garagem, vamos colocar assim, né? Igual faz nos Estados Unidos, bazar de garagem, vou fazer assim. Beijinhos, Gisele, tá? Não se preocupa, não. Se preocupa, não, que tudo vai se ajeitar, tá bom? Andréa Cristina Maia, boa noite. A mensagem que você postou chamando de injeção de ânimo, achei maravilhosa. Passei na creche que eu trabalho para a equipe pedagógica. Realmente aquilo ali é um incentivo, olha, muito grande mesmo. Ivete Batista, estou iniciando o ramo decoração, estou amando, estou vendo seus vídeos, estou adorando. Espero poder estar te ajudando bastante, tá, Ivete? Lucimara, beijinho para você. Tá? Ivete é de Santa Bárbara do Oeste. Beijo para todos aí de Santa Bárbara do Oeste. Beijinho para vocês, Andréa Cristina Maia. É de Caxambi. Era professora e agora é decoradora. Que Deus abençoe todos os seus projetos, Andréa. Marli. Marri. Boa noite para você. Drica, manda beijo para minha filha Letícia Emanuele, em Nascente de Araripina, Pernambuco. Beijinho para você, Letícia. Beijo para você, para todo mundo aí de Pernambuco. Lucimara Oliveira, beijo. Yolanda Nascimento. Dri, meu esposo Luiz quer tirar dúvida, pois o meu trabalho nas redes sociais e as pessoas querem orçamento pelo Zap ou Instagram. O que que você acha? Olha, o ideal é que você pode até ter um book e mandar quando as pessoas reconhecem, mas o ideal seria a pessoa ir até você, tá? Porém, com a tecnologia, todo mundo com a vida corrida, as pessoas querem facilidade. Então você tenha já uma pasta, tá? Que você tenha suas fotos e que você tenha os valores dessas decorações, tá? E aí você coloca o seu trabalho, fala com as pessoas, porque a praticidade é o que a pessoa quer, entendeu? Às vezes a pessoa não quer perder tempo ou trabalha, entendeu? Então muita gente fala comigo pelo Face e eu hoje mesmo eu fui fechar uma decoração. Essa decoração era uma decoração escolar. E a menina, ela falava comigo assim, com bastante intimidade. Olha, Drica e tal, eu quero a festa assim, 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 assim e tal. Era pro dia 26 agora. E eu falando com ela, mas eu, pela foto do WhatsApp, eu não reconhecia quem era. Eu sabia que era uma pessoa. Eu marquei com ela hoje lá na escola, onde seria e tal. Quando chegou lá que eu vi, é uma cliente minha que já fez muita festa comigo, mas na foto não parecia ser a mesma pessoa. Tá entendendo? Então ela fez tudo comigo pelo o orçamento, tudo direitinho. Fez pelo quê? Pelo WhatsApp, né? Mas
não tem nada fechado. Eu marquei com ela na escola, levei o contrato, falei para ela que era 50% de sinal, ela levou os 50%, e então assinou o contrato. Pronto, resolvido o problema. O que não pode é a pessoa achar que já está tudo certo porque falou, entendeu? Porque falou com você pelo WhatsApp. Só pode fechar o negócio pessoalmente, que a pessoa tem que assinar o contrato e a pessoa tem que dar o sinal, tá? Isso aí vocês não podem ceder, gente. Não abre mão disso, tá? Nada de boca, tá bom? Vamos ver aqui. Deixa eu ver. Drica, adoro o seu vídeo. Montei uma festa para parente e cobrei o valor que achei justo. E ele quis. Deu o preço no meu serviço. Olha bem. O que que acontece quando a gente trabalha com festa? Você tem que ser super profissional. Porque as pessoas querem que você faça o serviço e não querem pagar o justo. Nisso tudo, os piores são os parentes e as pessoas mais chegadas. Por que isso? Porque as pessoas que são amigas, elas acham que por você ser amigo, você tem que emprestar a mesa, você tem que emprestar a bandeja, você tem que emprestar o material. A mesma coisa quem é parente. Quem é parente acha que porque é parente, você tem que emprestar ou você tem que decorar de graça, né? Se você tem um parente e esse parente teu, ele trabalha com Uber, ele não vai te levar de graça para lugar nenhum, ele vai te cobrar, não vai? Se você tem um parente que é pintor e foi contratar ele para pintar a tua casa, ele vai te cobrar, não vai? Então você tem que entender que o seu serviço também é um trabalho. Você não comprou nada para emprestar para ninguém. E assim como você faz com os outros, você tem que agir do mesmo jeito. Você pode até fazer um desconto, porque é o parente, você pode. Mas no dia da festa tem que estar tudo pago. Você tem que deixar isso bem claro. Eu aprendi isso, sabe? Eu aprendi. Porque a gente fica assim, ah, mas é sobrinho, ah, é não sei o quê, é não sei o quê. Então a gente cede, mas a gente não vê que você é valorizado por causa disso. Entendeu? E você vê. Então, como eu estava falando, os parentes, eles em vez de fazer com você para poder te ajudar, eles querem muitas das vezes se aproveitar, né? Então eles pagam o buffet, paga o brinquedo, paga todo mundo, e você, por ser parente, em vez de eles te ajudarem, acha que você tem que fazer de graça. Então, isso é uma coisa que você, como profissional, você tem que cortar, tá? Porque se você fosse dono de padaria, mesmo ele sendo seu parente, você não ia dar pão de graça para ninguém. Então, você não tem que dar seu serviço de graça para ninguém, tá bom? Então, aprenda a ser firme nisso aí. Às vezes o coração fala mais alto, mas o coração não paga conta, tá? Sentimentos afetivos não pagam conta. E além disso, festa não é um serviço que seja de grande necessidade. Faz quem pode. Você não está vendendo arroz, você não está vendendo feijão, você não está vendendo nada disso. Você está vendendo festa. Então, só faz festa quem tem dinheiro. Tá? Então tem que aprender isso sim, tá? Adriana Fernandes, beijo, eu vou falar sobre tudo depois, tá? Essa semana, sobre esse trabalho de bolas, tá bom? Então já estamos quase terminando. Eu quero mandar um beijinho para Lucimara, para Luana Oliveira de Palmas Tocantins, tá bom? Alessandra Duarte, eu quero já Sheila Holanda, beijinho para vocês, tá? Então nós estamos terminando. Essa quedinha que deu não foi nem do WhatsApp aqui, mas eu acho que é o YouTube dizendo que eu acho que eu tô falando muito tempo. Né? Mas tem vídeos aí que são mais compridos, né? Então, gente, olha,
Beijinho para vocês. Não percam o vídeo dessa semana. Fala o que você quer saber a respeito de balão, mas a gente vai estar falando sobre nylon, sobre fitilho, sabe? Tudo isso eu quero fazer na prática para que vocês possam não só ver, mas vocês possam realmente entender, né? Como tem que ser feito realmente um trabalho com balão, tá bom? Então, ó, beijinho para vocês. Obrigado por vocês terem assistido. Conto com o like de vocês, conto com o comentário, tá bom? Porque é vocês que fazem esse canal crescer, tá? Então, existe uma troca aqui, tá? E eu faço a minha parte e vocês fazem a de vocês, tá bom? Então, até quarta-feira que eu vou estar colocando o primeiro vídeo, tá bom? Eu tô pensando que, de repente, se der para fazer mais vídeo, a gente coloca a semana toda. Beijo, tchau, até o próximo vídeo. Beijinho Ailton Pereira, beijinho para Duque de Caxias, beijo Alexandra Valos, beijinho para vocês, beijo.